Cansada. Nossa, eu passei a noite inteirinha fazendo esse meu projeto de ciências, tudo para ficar bem bonito, para poder conseguir tirar uma nota bem boa e assim conseguir passar na escola. Tenho certeza de que eu vou conseguir tirar nota boa, porque esse esqueleto ficou muito legal. Eu posso não ser rica, muito menos ter uma casa legal, mas pelo menos eu sou inteligente. Isso vai fazer com que eu tire uma nota boa e consiga garantir o meu lugar na escola no ano que vem, a minha bolsa de estudos. Eu sinto tanta falta de quando os meus papais eram vivos e nós tínhamos uma casa legal, mas agora que eu tô sozinha e sou órfã, tenho que todos os dias ficar pegando moedas no semáforo, pedindo dinheiro para as pessoas, tudo para poder conseguir ter algumas moedas. Mas agora já está na hora de ir para a escola, não posso me atrasar. Vamos, Bonnie, precisamos mostrar o projeto para professora. Muito importante olhar para os dois lados para ver se não está vindo carro. Ai, falta muito pouco para poder conseguir chegar na escola. Ai, eu vou me atrasar. Só mais um pouquinho. Tô chegando. Tô chegando. Bom dia, galinha. Eu consegui chegar no horário certo. Essa não, olha quem tá aqui. E aí, amandinha? Oi, tudo bem? Você não apareceu ontem lá na minha casa pra gente poder fazer o projeto junto. O que que aconteceu? Nossa, é verdade. Eu já ia me esquecendo, amandinha. Acontece que o meu pneu furou. Mas se o seu pneu furou, como que você veio pra escola de carrinho? O meu pai, ele consertou o meu carrinho. Ah, entendi. Mas e o nosso projeto de ciências? Ele ficou pronto? Ficou. Eu tive que fazer ele sozinha. Deu bastante trabalho, eu nem dormi direito. Eu fiquei esperando por você. Esse que era o combinado. Até porque o nosso trabalho é em dupla. Olha só, eu já falei que eu não tinha como ir fazer o trabalho porque o meu pneu furou. O que que você vai falar pra professora? E se você falar pra professora que eu ajudei no trabalho em dupla, nós dois vamos ganhar nota boa. E além do mais, nós podemos comemorar lá na sorveteria. A Mandinha era muito apaixonada no garoto popular. E por sorte, ele era sua dupla no projeto. Mas ele não ajudou em nada. A verdade era que ele não gostava de fazer trabalho nenhum. E sempre vivia mentindo para poder ganhar nota boa nas provas. Será que a Mandinha vai falar a verdade para a professora? Olha, vou levar logo lá o projeto para a professora porque eu já tô atrasada. E aí a gente se vê no final, tá bom? Pra gente poder ir lá na sorveteria. Tchau! Ai, meu Deus do céu! Eu preciso conseguir chegar logo na sala, senão a professora vai acabar dando zero pra mim e pro meu crush. Ai, ai, ai. Professora, eu tô chegando! Mais um minutinho e eu ia me atrasar. Professora, aqui, cheguei. Olha, esse aqui é o meu projeto e o projeto do Pedro. Nossa, Mandinha, como ficou bonito o projeto de vocês! Olha só, ficou bem legal. Sim, professora, ficou muito bonito. Amandinha, deixa eu te fazer uma pergunta. Pode fazer, professora. Como eu sou a sua professora, eu sei que você é uma aluna muito esforçada e que sempre tenta dar o melhor em todas as tarefas e projetos e trabalhos. Sim, professora, é verdade. Até porque eu sou bolsista. Eu preciso sempre tirar notas boas para poder continuar aqui nessa escola. Então, Amandinha, por favor, não minta para mim. Foi você quem fez esse projeto sozinha? O Pedro, por acaso, te ajudou em alguma parte? Ou ele desapareceu e não ajudou em nada? Não minta para mim. Ai, professora, aqui. Tá bom, eu vou falar a verdade então. O Pedro não apareceu. Parece que o pneu do carro dele furou, e aí ele não conseguiu fazer o projeto, e eu acabei fazendo tudo sozinha. Eu sabia! Mais uma vez o Pedro escapando dos trabalhos. Amandinha, muito bem por você ter falado a verdade. Eu vou te dar nota 10 nesse projeto. E o Pedro, ele vai tirar nota 0. Ai, minha Nossa Senhora da bicicletinha sem freio. O Pedro vai ficar muito bravo comigo.
Cadê aquela pirralha boboca? Ai, eu tô muito bravo com ela. Ela me paga. Ué, o que que aconteceu com a sorveteria? Nossa, que estranho. Agora virou uma cafeteria. Será que ainda vende sorvete? Eu vou descobrir na hora que eu chegar. Ai, mas tomara que o Pedro não esteja bravo comigo. Uau, ficou bem diferente. Tomara que ainda venda sorvete. Oi, Pedro, tudo bem? Cheguei, desculpa o atraso, viu? Ai, até parece. Você tá gostando de me irritar hoje, né, Amandinha? Como assim? O que que eu fiz? O que você fez? Me dedurou para a professora. Desculpa. Desculpa nada. Você fez de propósito. E agora eu tirei nota zero. Meu pai tá uma fera comigo. Eu vou ficar de castigo quando eu chegar em casa. Tudo por culpa sua. Calma, Pedro. Por favor, não briga comigo. Eu não tenho culpa. A professora que descobriu tudo. O que que você tá fazendo em cima da cadeira? Pra poder fazer isso com você... Socorro! Ai, meu Deus! Para com isso! Isso tá doendo! Ai, socorro! Ele pirou de vez! Ele me bateu! O Pedro endoidou de vez! Ele me atacou! Tudo isso porque ele ficou bravo, porque tirou nota zero. Até porque ele não me ajudou em nada no projeto. Eu preciso dormir. Amanhã é um novo dia e eu preciso acordar cedo pra poder ir pra aula. Acho que o Pedro não tá me seguindo. Agora sim eu vou poder descansar. Que barulho que foi esse? Meu Deus! Ah, minha porta! Alguém entrou na minha casa! Minha janela quebrou também! Meu projeto sumiu! Alguém invadiu a minha casa e roubou meu projeto de ciências! Mas é claro, foi o Pedro que roubou meu projeto! Ele pegou o boneco pra poder tentar tirar uma nota boa e falar pro professor que foi ele que fez sozinho! Ele me paga! Eu vou ir até a casa dele e vou armar um super plano pra poder conseguir pegar o meu projeto de volta! Isso não vai ficar assim! Finalmente eu consegui chegar na casa dele! Eu vou me esconder aqui atrás. Ninguém pode me ver, muito menos ele. Não posso deixar que ele fique com o meu projeto. Agora eu preciso saber onde que ele tá. Deixa eu ver se eu consigo ver alguma coisa. Não tem ninguém aqui no andar de baixo. Oh, espera aí. Olha, ele tá ali embaixo. Ele tá na sala. Isso é bom. Isso significa que o quarto dele pode ser ali pra cima. Então, se ele tá ali embaixo, então dá pra eu subir e conseguir pegar o projeto de volta. Os pais deles não estão aqui no andar de baixo. Então isso significa que os pais dele podem estar ali em cima. Isso vai atrapalhar todo o meu plano. Eu vou colocar as escadas aqui pra poder conseguir subir pro quarto do Pedro. Olha ali o meu projeto. Ele roubou. Ninguém mandou ele me bater. Opa, olha muito, o Pedro tá ali. Ai, essa não. A porta-missão. Os pais do Pedro estão atrapalhando tudo. Eu preciso entrar dentro do quarto sem que ninguém me veja. Parece que agora a barra está limpa, eu não estou escutando nenhum barulho. Acho que os pais do Pedro não estão mais aqui. Ah, ai, é, a barra está limpa. Meu projeto! Nem acredito que eu consegui recuperar o meu projeto de volta. Agora chegou o momento de fazer o Pedro aprender de uma vez por todas uma bela de uma lição. Eu vou espalhar cocô no quarto dele inteiro. Agora sim, ficou bem legal. Espero que ele caia na minha trollagem. Isso daqui é uma lição, pra ele aprender a nunca mais roubar o projeto dos outros. E se ele quiser tirar uma nota boa, então que ele estude, assim como eu fiz.